Tem fundo A. Jet meio. Bloqueando a visão. Vai ser aqui fora essa pá, velho. Entrou não. A Jet tá de. Oh, tá de sniper, velho. Restam 30 segundos. Só tira a cara, tira a cara. Tira a cara, tira a cara, tira a cara. Tira a cara. Eu vou passar o mercado aqui. Ela vai estar aqui no mercado. Último jogador aqui. Gasta um inimigo. Cara, tá no bom plano, cara. Sete balas. Melhor. Cuidado pro meu. Caralho. Tô na mão agora. Ah, ele passou, já pegou. Tô virando. Que joy, tem as granadinhas. Spike plantado. Matei um. Tá no bom, pior. Tá os dois. Escuro. Cara, deixa a Raze aqui o Joy nessa B aí, viado. A Sage fica comigo aqui. E tu olha meio, sei lá, um de vocês dois vem pra cá, velho. Bônia batida. Correta a porta. Passou meio, menos 120. Ou seja, deixa sozinho não, cara. Vai olhar lá. Você não matará meus aliados! Inimigo avistado. Tem grana do. Inimigo avistado. Vai receber? Tenta tirar a cara aí, tenta tirar a cara aí. Eu tô rodando aí. Não entraram aqui não. Tá, vou voltar. Cavalando A aqui. Vai entrar A. Boa! Passou um.
Joy, tem ult. Dando bomba. Restam 30 segundos. Contagem iniciada. Deixa eu quebrar um. Olha essa. Marca certo. Ó, aqui o Joy tá lá atrás, viado. Tá lá corre, atrás. Corre. O Joy tá lá atrás. Deixa eu tirar a cara. Restam 10 segundos. Resta um inimigo. Tá fundão ali, tá fundão. Tô de boa. Tem nada que pôr não, velho. Nada pôr. Fez pé na janela. Você não matará meus aliados. Na moral, você morreu. Acho que não aguento não, velho. Resta 30 segundos. Resta um inimigo. Atira nele. Troca de lado. A smoke, só que o outro. Só vai. Inimigo aqui. Lá da caixa. Na moral, você morreu. Minha ult não tá pronta. Jogador vivo. Estimulante aqui. Restam 30 segundos. Resta um inimigo. Boa, mano. Coisa que não dá pra isso. Boa, time. Bora ver. Só passa. Bora bomba. Resta um. Magia.
Ah, vá. É melhor fugir. O que tu sabe? Pô, tá atrás dessa parede aqui, ô Reis. Então vai pro bomba, eu vou comer aqui, velho. O Fênix. Boa, mercado morto. Tá bom, coloquei um tudo. Vai plantar. Você não matará meus aliados! É porque não faz sentido, porque tipo. Cuidado. Dá esquerda aí, Killjoy. Joga muito, cara, está. Tô vindo da porta. Menos 72, Killjoy no meio. Boa! Killjoy tá morto. Então vai, planta, planta, planta. Vou fazer. Na moral, você morreu. Aqui pra você. Boa, joga muito. Ah, vai. Só vai, só vai, só vai, só vai. Só vai, só vai. Bloqueando visão. Bloqueando visão. Ah, eu sou bom, irmão. Sou bom, eu sou bom. Tem o segundo pacote. Não, sim. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Então, boa. Mano, imagina o gigante essa bosta. Vambora, filho, vambora. Ainda bem que tem grana. Mano, se o pai vai querer rushar esse fundo A aqui, alguém fica de mira aqui no fundo A. Vou dar cara meio aí. Não, relaxa, relaxa, eu me viro aqui. Aí, ó, a Sage tá na esquerda do meio. Esquerda do meio, a Sage. Passou, passou. Tá em cima do gelo, tá em cima do gelo aí. Menos 39. Matei, matei, matei. Dá pra restar não, Sage? Não. Clone abaixo. Nice, nice, porra! Bora! Bora, velho! Ô, porra! É só não fazer o mesmo erro de ficar dando a cara nesse meio e varando aí, viado. Deixa os caras entrar, mano. Vamos avançar, não. Vários A, vários A. Vários A? Tá, tem. Tá, vai lá. Aquela, peraí. Tá aqui. Deu a cara a um, que o Joy tá ali. É só não dar cara. Então tenta matar e fica na... Fica na... Tá aqui. Tá, deixa eu ver lá que eu tô com... Não tem nada. Só pra ficar fazendo ainda. Nada mesmo. Vou até pegar a copa. Boa! Boa! Salvou, vou deixar o peixe. Olha os dois, hein? Olha os dois aqui mesmo. Tá voltando, tá voltando. Tá, tô levando o tração mesmo. 4 contra 2. Resta um inimigo. Boa! Boa, tio! Mas é essa. Troca de lado. Mad point. Mano, dá pra matar esse Fênix aí no AB, velho. Para a mira aí que ele sempre avança, cara. Só trabalha aqui, mano. Aí tem dois meio. Caralho, ele puxou Alp, velho. Ele tá marcado de Alp. Mercado de Alp. Ele tá marcado de AWP, o Fênix, cara. Ele vai dar cara isso, pá. Ele tá marcando o meio. Tem costa, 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 costa.
Relaxa, recua, recua, recua. Acho que eles viram a C4 aqui. Bota a nossa base, viu, Bad? Tá avançando, tá avançando. Tô com Spike. Tá na direita aí, tá na direita aí. Boa. Te curando, restam 30 segundos. Bora mesmo, bora mesmo, bora mesmo. Recarrega isso aí, velho. Tá no mercado já. Boa, tem um mercado, tem um mercado. Aí, aí, direito, direito. Valeu, valeu, valeu. Relaxa, relaxa. Troca de lado. Aí, valeu, falou. Ah, peidar, hein, peidar, hein. Chase for the fame, never thought I would it, now I'm running. You don't wanna follow me, no motherfucker running this. I ran in the jungle with the truth, trying to get it what it does. Battle it and I never lose, we so-